As regras mudaram. É uma coisa nova. É, o Visão é uma inteligência artificial. Uma máquina. Então não conta. Não, não é uma pessoa levantando o martelo. Isso, regras diferentes pra nós. Um cara legal, artificial. Obrigado. Se ergueu o martelo, ele pode ficar com a joia da mente. Está segura com Visão. E sabemos que todo cuidado é pouco. Mas se colocar um martelo num elevador... Ainda subiria. O elevador não é digno. Sentirei falta dessas conversas. Não, se não partir. Eu não tenho escolha. A joia da mente é a quarta joia do infinito a aparecer nos últimos anos. Não é coincidência. Alguém está desenvolvendo um jogo complexo e nos transformou em peões. Assim que essas peças estiverem em posição... Checkmate. Acha que descobre o que vem por aí? Acho. Além deste homem, não há nada que não possa ser explicado. Esse cara não tá nem aí pro serviço de jardinagem. Mas vou sentir falta dele. E você vai sentir a minha. Ah, vai ter muito macho chorando. Vou sentir sua falta. Vai? Bom, eu tô a fim de dar um tempo. Talvez eu siga o exemplo do Barton, morar numa fazenda com a Pepper, torcendo pra que ninguém exploda. Uma vida simples. Você chega lá um dia? Não sei não. Família, estabilidade. O cara que queria isso foi congelado há 75 anos. Alguém diferente retornou. Você está bem? Estou em casa. Vai continuar olhando para a parede ou quer trabalhar? Mas reconheço que é uma parede bonita. Pensei que você e o Tony ainda estivessem se paquerando. Como estamos? Não somos os Yankees de 27. Temos alguns batedores. São bons. Não são uma equipe. Vamos deixá-los em forma. Vingadores!